chamo Gonçalo Pinto Gonçalves e comecei quando tinha 11 anos a fazer os autobuses, que hoje em dia há muitos em Portugal. O meu era o P11, muitos anos. E depois, em 2014, 2014 comecei a andar nos SB20. Nos SB20 eu era proa com o meu irmão Bernardo e mais um amigo, e eu era proa nesses barcos e era muito giro. E, portanto, a minha vela já é de pequenino. E depois, em 2016, tive um desastre de moto e em 2018 voltei à vela, mas a chamada vela adaptada. A vela adaptada é a vela que as pessoas que têm dificuldades físicas podem praticar. E é uma maravilha. Espero eu que não tenham um dia que vir fazer vela adaptada, mas acreditem que é uma maravilha. Eu tive de estar mais perto do mar, que é uma coisa que eu adoro, e ao mesmo tempo ultrapassar barreiras que eu achava que seriam intransponíveis. Competitividade é uma coisa que eu aprendi a ter. Eu não era nada competitiva. Neste momento, pratico dois desportos federados, a vela e o paraciclismo, e o mais competitivo que eu tenho não é com o adaptário, mas com o próprio. Novembro e dezembro, descanso, ok? Por isso vamos trabalhar muito mais a técnica e o conforto a bordo, propriamente. Eu virei treinador pelo gosto do meu desporto, pelas variáveis que o desporto tem. Para mim é um dos desportos mais completos. E depois porque adoro ver o progresso dos atletas a partir do zero até à parte da competição. Para já tirei a carta logo aos 14 anos, a carta de marinheiro. O meu irmão grande já fazia vela na altura. Isso deu-me uma proximidade gigante a este meio, ao meio náutico. Depois, a partir daí, foi tudo upgrades. De marinheiro passei para o patrão calmo, dos otimistas passei por parte da vela de cruzeiro e abrangi um leque muito grande desta área. Taking